Obrigado por terem vindo. Não sei se poderíamos começar agora a sessão, pode ser? Bem, tá. Só para ser bem rigoroso com o tempo e para a gente também poder ter alguns minutos no final para alguns debates, mas primeiro alguns avisos, o pessoal da organização pediu para passar, sobre manter o celular no silencioso, claro, acho que, não sei se eu não esqueci o meu, mas... A gente vai ter algumas perguntas no final, que podem ser enviadas através do aplicativo. Qual é o nome? Macato? Macado. O Macado? Pode, porque, e as perguntas vão ser publicadas depois. Eu acho que isso também é interessante para o pessoal que está assistindo pelo vídeo, né? Remotamente. Né? Então, ok. Se vocês quiserem chegar um pouco mais para frente, porque alguns slides têm umas letras pequenininhas, poderia ajudar. Obrigado. Deixa eu me apresentar, enquanto isso, meu nome é Daniel, eu sou funcionário da ICAN, uma organização chamada ICAN, que a gente vai falar sobre ela. Essa é uma organização internacional, eu sou um funcionário um pouco solitário, eu sou o único funcionário no Brasil dessa organização. Eu faço parte de um time de relacionamento e nós somos 5 pessoas aqui na América Latina e Caribe. Nós temos um vice-presidente responsável pela região e eu sou gerente para o Brasil. Né? A ICAN tem mais ou menos 300 funcionários, grande parte deles na sede, que fica em Los Angeles, e vários pelo mundo, que também tem escritórios em Singapura, Turquia, e outros representantes também em outros países como eu. A gente vai falar hoje sobre um processo muito interessante, que está envolvendo uma série de pessoas que trabalham para coordenar os sistemas de nomes de domínio e distribuição de números da internet. É um esforço bem grande que está sendo feito por um grupo de voluntários ao redor do mundo, nesses últimos meses, a partir de março do ano passado. É isso que eu gostaria de contar para vocês. Tá? Esse processo se chama Transição da Custódia das Funções AIANA e aprimoramento de responsabilidade da ICAN. Né? Agora, deixa eu perguntar para vocês, alguém já ouviu falar sobre ICAN anteriormente? Ok. E mais ou menos, um pouco menos de metade. E quem ouviu falar de AIANA? Ok, os mesmos, beleza. Parece que as duas coisas estão relacionadas, ótimo. Tá? Vamos falar um pouquinho sobre essas duas coisas no início. Desculpe para quem já sabe, só para a gente nivelar. E depois nós vamos entrar especificamente nesse processo, tá? E no meio do caminho eu vou contar para vocês como vocês podem fazer parte desse processo, se vocês tiverem um pouco de tempo e interesse sobre identificadores únicos da internet, tá? E no final, o pessoal do NIC.br pediu para sortear alguns roteadores do CIMATBOX. Você sabe o que é isso, né? Aquele, ok. E a ideia é dar preferência para quem morar mais longe. Eu sou natural de São Sebastião do Caí. Fica mais ou menos uma hora. Não sei se alguém é mais longe que São Sebastião do Caí aqui dentro da sala. Oi? Nossa, você vai ganhar. Quem mais? Brasília, ótimo, legal. Ótimo. Muito bem, depois a gente conversa, tá? Mas vamos lá. Eu não sei se vocês... Muitos de vocês são jovens. Eu não sei se vocês já tiveram o privilégio de visitar uma biblioteca das antigas e se deparar com um fichário desses aqui, onde você sabe o nome do autor, mas vocês não sabem onde é que está o livro. Né? Já tiveram essa experiência? Ótimo, então, mas daqui a pouco a turma futura já não vai mais ter. Né? Esse é mais ou menos o princípio que a internet também, algumas funções da internet também foram organizadas. Né? Você tem um nome na cabeça, e você precisa achar uma determinada informação, tanto o usuário quanto os computadores. Então, você ia lá, sabia o nome do autor, e essa fichinha te dava o número com o local onde estava o livro que você quer consultar. Né? A função desse armário não é verificar o conteúdo, ela não está preocupada em saber qual é a informação, está preocupada em te levar para o lugar certo. Tá? E é mais ou menos esse o princípio que foi implementado para desenvolver
o sistema de nomes de domínio da internet. Identificadores únicos, que fazem com que os computadores consigam se achar e os usuários possam utilizar coisas que eles consigam lembrar. Né? Os computadores gostam de números, números IPs. Eles fazem as conexões através desses padrões. Mas para nós é muito mais fácil lembrar softwarelivre.org do que 200 ponto alguma coisa. Tá? Então é assim que o sistema de nomes de domínio foi estruturado. Nomes foram convencionados também como top level domains. A parte mais à direita do site de internet é o domínio de topo, aquela última parte. Alguns deles possuem duas letras no final, outros possuem um pouco mais, né? Os que têm duas letras no final são os country codes, né? Códigos de países, né? Como .br, .uk. Aqueles que têm três letras, .com, .net, .org, né? São os genéricos, generic top level domains. Né? E, assim, o sistema de nomes de domínio é estruturado. Existe uma raiz na internet, onde ficam os registros dos nomes de domínio de topo. Né? Essa raiz simplesmente indica para algum usuário que digita algum site mre.gov.br, a raiz vai indicar, olha, o servidor.br é esse número IP aqui, está lá no Brasil, coordenado pelo NIC.br. O NIC.br, por sua vez, vai responder para o teu computador, olha, o gov.br está lá em Brasília, coordenado pelo SERP, por exemplo. E o MRE está aqui. Finalmente, o sistema de nomes de domínio responde o número IP correto para você fazer a tua conexão. E assim funciona. A questão é a seguinte, e a gente vai falar sobre isso um pouco. O sistema possui um servidor raiz, né, que possui a tabela, uma tabela simples, mas que é muito importante para referenciar todo esse sistema. Então, o que é a ICANN, afinal de contas? Né? Essa função de colocar, fazer uma lista telefônica na internet, onde a gente tem nomes e números, isso precisa estar organizado numa tabela para os nossos computadores se comunicarem, foi feita inicialmente por uma pessoa só. Um dos pioneiros da internet, um dos pais da internet. Alguém saberia dizer? O Vintsurf. Isso, ele é um deles. O Vintsurf foi mais responsável por fazer o protocolo TCP/IP. Né? Mas um amigão dele, que trabalhou junto, chamava também John Postel. O John Postel ele ficou encarregado de cuidar dos endereçamentos da internet. E no início era, inclusive, tem um arquivo famoso chamado hosts.txt, né, Thomas? Que no início as máquinas possuíam essa tabelinha dentro delas próprias, né? Eu acho que até padrão do sistema Unix. Né? Mas depois, em 1983, o sistema DNS foi criado para automatizar isso para todos os computadores. Né? Mas o John Postel fazia isso, ele tinha uma caderneta dentro do bolso dele e ele mantinha essa tabela. O John Postel que delegou, provavelmente, para o Demigetko, né? Oh, você vai ser o pai do .br, né? Então, você vai ser o registro disso. Então, naquela época, feito de uma forma mais acadêmica, o sistema nasceu. Mas depois a internet cresceu, a partir dos anos 90. Né? E o governo dos Estados Unidos decidiu transferir a gestão do sistema de nomes de domínio para a comunidade global. E fez isso através da criação da ICANN, que significa Internet Corporation for Assigned Names and Numbers. Corporação da Internet para Designação de Nomes e Números. Esse é o nome da ICANN. Esse é o que significa a sigla. Corporação. Por que usaram esse nome corporação? Porque a ideia era privatizar essa gestão. Privatizar não no sentido de fazer uma empresa e gerar lucro, tomar conta do mercado, não. Prestar um serviço público para as pessoas. Né? E manter esse sistema estável, seguro e funcionando para a internet se desenvolver de forma saudável. A ICANN é uma organização sem fins lucrativos, nesse sentido. E é liderada pelo setor privado,
que gerencia os recursos da internet para benefício público. Na verdade, o modelo de gestão da ICANN é multissetorial. A ICANN possui alguns funcionários que ajudam a fazer as funções administrativas e dar apoio para uma comunidade de partes interessadas que realmente tomam as decisões. Né? Por que é importante ter uma organização como a ICANN? Ou por que o que a ICANN faz é importante? Você sabe melhor que eu, a internet é um conjunto de redes heterogêneas, uma em cada lugar, em cada cidade, em cada país, com tecnologias diferentes, móveis, fixas, enfim, milhares de redes interconectadas, né? Isso numa camada física. Na camada superior, aplicações, nós temos aplicativos de celular, nós temos o e-mail, nós temos o web e tudo mais, né? Milhares de aplicações. São duas camadas bem heterogêneas, né? E fragmentadas, né? Com diferentes formatos, sistemas operacionais, etc. Mas uma coisa precisa ser, digamos assim, única entre todas elas, igual em todas elas. Né? Esses são os identificadores únicos. É isso que permite que a internet seja global e interconectada. Né? Então, parece ser uma atividade simples, né? A coordenação dos identificadores únicos, né? E tecnicamente talvez até seja, mas é fundamental para a internet funcionar. Né? E tem vários assuntos políticos envolvidos com isso também, que a gente até vai comentar um pouco mais. Né? Então, é isso que a ICANN faz. E o modelo de funcionamento da ICANN, como eu estava falando, é multi-stakeholder. Não sei se já ouviram falar dessa palavra. Né? Famosa. Né? Parece que... É muito difícil traduzir também. Parece que em russo você precisa de 7 palavras para dizer multi-stakeholder. Em português a gente tem múltiplas partes interessadas. É um pouco mais fácil. Né? Mas múltiplas partes interessadas, ou até multissetorial, significa que todo mundo tem um lugar na mesa para tomar as decisões. Não é um governo, não é uma pessoa eleita que toma as decisões sozinhas. Né? São todos os setores da sociedade que possuem algum interesse, que sentam na mesa em equal footing, como se diz, né? Em pé de igualdade, né? Na tomada de decisões. E esse é o modelo que a ICANN funciona. Dentro da ICANN, como ela é focada em identificadores únicos de internet, nós temos alguns setores representados ali. Alguns são o setor privado, por exemplo, as organizações que vendem nomes de domínio, que comercializam. Nós temos sociedade civil, usuários de internet, governos, né, academia, pesquisadores. Né, e alguns membros representam cada setor da sociedade. Mais especificamente um pouco, e isso depois a gente pode trocar mais informações, desculpem pelas letras pequenininhas, mas existem alguns grupos com nomeados, com alguma denominação dentro da ICANN. Né? Por exemplo, grupos que se preocupam sobre aspectos de numeração, distribuição de números IPs ao redor do mundo. É um grupo dentro da ICANN. Grupos que se preocupam com nomes de domínio. É um outro grupo. Por sua vez, possuem algumas subdivisões. Né? Por exemplo, provedores de internet, vendedores de nomes de domínio, e assim por diante. Grupos de sociedade civil, usuários de internet. Né? E algumas partes mais técnicas também, como comitê de aconselhamento sobre os servidores raiz da internet e grupos de segurança e de assessoramento. A gente tem uma diferença aqui, interessante, por exemplo, Supporting Organizations e Advisory Committee. Né? A diferença desses dois grupos é que uma Supporting Organization escreve políticas que serão aprovadas pela diretoria da ICANN. Advisory Committee critica e recomenda adições para essas políticas. Tá? Essa é uma diferença interessante. Por quê? Porque os governos também possuem um grupo dentro da ICANN. Não dominam, não são eles que tomam as decisões, como em outras esferas da sociedade. Né? Mas sim, dão conselhos sobre o que é feito pela comunidade. Tá? Então, a ICANN é estruturada dessa forma. Eu, como funcionário, não escrevo nada, não faço nenhuma política, não tomo nenhuma decisão.
sobre como os identificadores únicos são gerenciados, né? Mas sim vocês, quem tem um pouco de tempo para participar, né? Aprende primeiro, depois começa a contribuir dentro de uma dessas comunidades. Qual delas? A que vocês quiserem, a que vocês tiverem mais interesse. Tá? Uma das políticas, só para dar um exemplo claro e contar um pouco também de uma novidade, é uma das políticas que foi implementada pela comunidade é os novos nomes de domínio. Vocês já ouviram falar? Os novos nomes de domínio genéricos. Originalmente, na internet, a gente tinha 22 nomes de domínio genéricos, aqueles com três letras no final, .com, .net, .org. Né? Agora serão mais de 1.300, que estão sendo delegados até o final do ano. O que, que a gente vai ter? .pizza, .bar, .club, .blog, .app. Né? Uma expansão enorme do sistema de nomes de domínio para trazer mais opções para as pessoas. Né? O .com ficou um pouco congestionado. Né? Talvez vocês já tentaram registrar algum domínio .com com uma ideia boa que vocês tinham na cabeça, mas já tava, alguém já tinha comprado. Né? Provavelmente, com essas novas extensões, vocês vão poder relacionar o negócio de vocês com a marca que vocês querem lançar. Né? Esse é o programa de novos nomes de domínio. Isso vai começar a aparecer agora com mais e mais força para ser comercializado e também como ferramentas de identificação de algumas empresas. Nós temos nomes que são para venda comum, por exemplo, ponto pizza, qualquer pizzaria vai poder registrar. Ou vocês mesmos. E nós vamos também ter marcas. Né? Aqui no Brasil, algumas registraram, como Ipiranga, ponto Ipiranga, para empresa de petróleo, inclusive aqui do Sul, ponto Vivo, ponto Globo, ponto Natura. Então, empresa, e dois bancos também, interessante falar dos dois bancos, ponto Itaú e ponto Bradesco. Né? Um benefício direto para os bancos desse novo programa, eles vão poder dizer para os seus clientes, olha, não acreditem em nada que não terminar com o meu nome. Né? Então, se alguém tentar fazer algum truquezinho com os clientes, não vai poder utilizar um nome ponto Bradesco, por exemplo, porque o controle do ponto Bradesco vai ser totalmente do banco. Né? Só o banco vai poder registrar nomes naquele domínio. Tá? Para participar da ICANN, primeiro passo poderia ser verificar as reuniões que acontecem a cada 3 meses. Né? São aproximadamente 3 reuniões por ano que nós temos na ICANN, onde as comunidades se reúnem e tomam as decisões finais. Né? E os diretores também tomam decisões. Então, as reuniões são muito interessantes, porque vários direcionamentos são dados por ali. Todas as reuniões são gravadas, disponibilizadas, parecido com o FISLE. Né? Então, é uma forma de já se informar sobre isso. Né? Esse aqui, por exemplo, é uma foto da interface. Muitas coisas são transcritas também e traduzidas para os 6 idiomas da ONU, mais língua portuguesa. Né? Então, muito material em português também durante as reuniões. E existe um programa de bolsas na ICANN, que se chama ICANN Fellowship Meetings. Por quê? Porque vocês já viram que é complicado, né? São várias siglas, são vários setores, são vários aspectos técnicos e políticos. Né? E se você for em uma reunião da ICANN, você não vai entender nada. Você precisa de pelo menos 3 reuniões para, digamos assim, começar a ter conhecimento base suficiente para se integrar em alguma comunidade. E o programa de fellowship é uma bolsa nesse sentido. Né? Você aplica e você vai ser selecionado para participar de uma reunião da ICANN e ganha mais 2 depois também. Né? E depois você pode continuar participando das reuniões como membro de uma comunidade. Né? Então, o programa de fellowship é dessa forma. Quem tiver interesse, a gente pode conversar mais sobre isso. Vão abrir em seguida o prazo, um período para se inscrever para a reunião que vai acontecer em Marrakech no ano que vem, ok? E agora a gente vai falar da IANA. A IANA é uma função
que a ICANN executa. É um departamento técnico dentro da ICANN, né? Agora, uma coisa importante a gente distinguir, né, que a ICANN faz, é a parte operacional e a parte política, né? A parte política toma decisões sobre, por exemplo, o programa de novos nomes de domínio, né? São políticas, regras, que são definidas pela comunidade. Quando um novo nome de domínio nasce, ele precisa ser registrado dentro do servidor raiz da internet, certo? Para o sistema começar a resolver. Quem faz essa parte técnica de programar o servidor raiz é a equipe da IANA, né? Que antes era executada pelo John Postel, que a gente conversou ali no início, uma pessoa só, dava conta do recado. Agora existe uma equipe técnica que executa essa função. Quando a ICANN foi criada para desenvolver as políticas de maneira multissetorial, o governo dos Estados Unidos transferiu para a ICANN também essa responsabilidade técnica de desenvolver as funções da IANA, né? E fez isso através de um contrato. Olha, dona ICANN, a senhora vai fazer as políticas e também vai poder configurar isso nos servidores, caso tudo dê certo nas políticas, né? E nós vamos ter um contrato com vocês, que sem custo, mas é um contrato do Departamento de Comércio do governo dos Estados Unidos com uma organização privada, que é a ICANN. Como é que é isso, na verdade? Tá? Aqui a gente tem um diagrama dos, por exemplo, o arquivo dos servidores raiz da internet, e aqui um processo de como essas decisões são tomadas. Tá? Vamos dar um zoom aqui, nessa parte do processo. Então, como a gente tinha falado, um nome de domínio é criado, nasce, né? E esse nome de domínio precisa ser registrado dentro do servidor. Tá? Existe uma checagem das políticas, né? Os processos foram feitos de acordo, houve consenso entre as comunidades da ICANN para essa mudança ser implementada. Se sim, né, o pedido segue adiante para uma verificação do governo dos Estados Unidos, mais especificamente da NTIA, que é uma espécie de regulador de telecomunicações, semelhante à Anatel, é a Anatel americana, né? Então, a requisição, antes de ser implementada, precisa ter um check, precisa ter um crivo, precisa ter uma autorização do governo norte-americano para finalmente ser atualizada na zona na zona dos servidores raiz, né? Essa função é extremamente cartorial. Durante os 15 anos de contrato que a ICANN tem com o governo dos Estados Unidos, nunca houve nenhuma negativa do governo norte-americano em relação a uma decisão tomada pela comunidade internacional. Isso é bem importante dizer. Eles tinham o poder de, digamos assim, não, se negar a autorizar uma atualização, mas nunca fizeram isso, né? Então, sempre houve muita responsabilidade por parte da NTIA nessa questão. Mas esse ponto incomodava muito os demais governos. Porque como a ICANN é uma entidade, né, supostamente global, né, e todos precisam tomar decisões em pé de igualdade, a gente tem uma situação onde um governo é diferente dos demais. Um governo precisa dar o aval para todas as mudanças serem implementadas. Os outros governos não têm esse privilégio, digamos assim, né? Apesar de nunca ter sido, digamos assim, abusado desse controle, sempre foi um ponto de contingência, digamos assim, na mesa de negociação. Olha, a internet não é global coisa nenhuma, né? Vocês têm mais privilégio do que os outros, né? Então, isso foi assim por anos, né? Até março do ano passado, 14 de março de 2014, né, onde o governo dos Estados Unidos fez um anúncio, né, um pouquinho antes da reunião do Neto Mundial. E a gente vai passar alguns minutos falando sobre isso agora. Mas antes, deixa eu perguntar para vocês se tem alguma pergunta, se ficou claro exatamente ICANN, IANA
e sistema de nomes de domínio. Tudo bem? Oi. As duas coisas. As duas coisas. O esgotamento do ponto com, alguns dados, né? 70% dos nomes de domínio são ponto com, né? Então já não havia mais opção. Nenhuma das missões da ICANN é promover competição e inovação dentro desse sistema, né? O outro ponto é o DNSSEC, né? E o IPv6. Então, essa nova gama de nomes de domínio precisa obrigatoriamente autenticar as conexões com o DNSSEC e precisam estar habilitadas para IPv6 também. Então, não deixa de ser um driver de segurança. Bom, você quer usar a novidade? Ok. Aqui estão as regras que já consideram esses aspectos novos, né, para melhorar a segurança. Ótima pergunta. Bom, foi aberta uma janela de aplicação para se registrar o nome que você queria. Não, qualquer empresa, qualquer pessoa podia registrar. Porém, um registro, um domínio de topo é uma responsabilidade bastante grande, concorda? É um pedaço da internet que você vai começar a gerir, né? É caro fazer isso, mas também pode dar muito dinheiro, né? O custo para você fazer o pedido, né, foi de 185 mil dólares. Tá? Caro. Porém, alguns nomes houveram até disputas com leilões, e eles pagaram muito mais do que isso para ter o direito de usar o nome. Por exemplo, ponto blog, né? Um nome valiosíssimo, né? Pois é, o Facebook é uma marca. Curioso, o Facebook não registrou o nome deles. Aparentemente, o Facebook não acha que nomes de domínio vai ser uma coisa importante. Em compensação, o Google registrou vários, uma lista enorme, a Amazon também, e assim por diante. Então, muitas empresas investiram bastante. Mas não teve restrição sobre, sobre quem deveria, poderia ou não aplicar. Mas é um investimento, né? Foi necessário fazer um investimento. E alguns nomes também houveram algumas contingências, né? O ponto Amazon, por exemplo, né? Que a empresa norte-americana gostaria de registrar, mas o governo brasileiro, junto com outros governos aqui da região, falaram: não, esse nome é nome do nosso rio aqui, né? Por favor, não ocupem uma coisa que não é exclusivamente de vocês, né? E assim por diante. Por exemplo, www.itaú.com. Tá, o Itaú comprou o domínio para ele. Como é que ficaria uma nomenclatura dessa? É ele que escolhe? Ele que escolhe. Tipo, por exemplo, www.banco.itaú. A decisão é dele. Ah, ele tem que obedecer os três campos, separados por ponto. Não necessariamente. Não necessariamente. Não necessariamente. Ele poderia ser www.itaú? Ou não? Acho que sim. Boa pergunta. Acho que sim. O que não pode, por exemplo, no e-mail, @.itaú não poderia ser, porque eles também vão poder registrar e-mails, né? Vai ter que ter um segundo nome, vai ter que ter um segundo domínio um segundo nível obrigatoriamente. Provavelmente www.itaú vai ser possível. Entendi. Talvez não vai ser muito, então não vai ter muito significado, mas sim, vai ser possível. Mas vamos dar um double check nisso. Designação do IPv6, acho que é 2003, que é o CIDIR para IPv6, em cima desses domínios. Também, no caso, o Itaú fica com 4 e com 6 também, é multi-homed, no caso. Vamos conversar sobre isso mais tarde. Eu não sei exatamente a resposta. A gente, de repente, pode fazer uma consulta. Tá bom? Ok? Voltando então à questão da transição, aquilo que a gente tinha falado do poder dessa verificação do governo dos Estados Unidos, que incomodava bastante gente, né? Então, em 14 de março de 2015, 14, no ano passado, um pouquinho antes da reunião NETO Mundial, um pouquinho depois
das revelações do Snowden, etc., né? O governo dos Estados Unidos anunciou a intenção de transferir a custódia das funções IANA para a comunidade global de partes interessadas, né? Essa, digamos assim, é a segunda transição nessa área que ocorreu na internet. A primeira foi a própria criação da ICANN, em 98, certo? Onde saiu, digamos assim, do meio acadêmico, militar, norte-americano, para a comunidade global, a ICANN foi estabelecida, mas ficou, digamos assim, como diz o CEO da ICANN, né, as rodinhas da bicicleta estavam ali, né? Caso a bicicleta perdesse o equilíbrio, tinha uma rodinha ali para segurar. E essa era a intenção do governo norte-americano. Se a ICANN falhar, se a ICANN cometer algum deslize, for, digamos assim, tiver problemas financeiros, ou se algum grupo dominar a tomada de decisões, o governo dos Estados Unidos estava ali como uma espécie de tutor, certo? Mas agora, após 17 anos de operação da ICANN e desenvolvimento da comunidade, esse anúncio significa que, digamos assim, a ICANN vai ter a sua carteira de motorista, tá? Para dirigir sozinha, né? E, então, o governo dos Estados Unidos solicitou uma proposta. Ok, nós temos a intenção de transferir isso para a comunidade internacional, certo? Agora, por favor, façam um projeto para que a gente possa aprovar, né? E aí, nesse projeto, eles colocaram alguns requisitos, né, que estão aqui na tela. Um dos requisitos é manter e aprimorar o modelo de múltiplas partes interessadas, manter e aprimorar o modelo multissetorial, né, assim como é feito para a ICANN, né, como é que vai ser para a custódia das funções IANA, né, manter a segurança, estabilidade e resiliência do DNS, né, mais transparente possível para os usuários de internet, né? Por isso que a gente não escuta falar tanto disso, né? Atender as necessidades e expectativas dos clientes e parceiros globais da IANA, a gente vai falar mais sobre eles, né? E talvez mais importante, né, que a solução não seja simplesmente transferir para um outro país ou para alguma entidade intergovernamental, né? Precisa ser um modelo de múltiplas partes interessadas, tá? E esse aqui é o ponto difícil dessa transição, né? Não há referência na história para fazer um processo desses, né? Nunca uma gestão global, né, precisou ser projetada, né? Então, é a primeira vez, talvez, a gente está na fronteira da democracia, né? Coordenando um recurso global, né, com várias pessoas de vários setores, de vários países sentados na mesa. É complexo? É, muito complexo, né? Não se sabia como isso poderia ser feito, né? Mas agora as propostas estão começando a amadurecer, né? E a gente vai falar um pouquinho sobre elas. Então, dois processos foram iniciados pela comunidade. Depois que o governo dos Estados Unidos fez esse anúncio, a ICANN iniciou dois processos. Um processo de transição da custódia, claro, que a gente tem falado até agora, como é que isso vai ser estruturado. E o segundo, como que a ICANN vai se manter responsável na ausência do seu tutor original, né? Como é que, quais são os mecanismos que vão fazer, caso alguma coisa dê errado, o que deve ser acionado para colocar o trem de volta nos trilhos, digamos assim, né? Então, primeira coisa, foi feito um grupo de transição, um grupo de coordenação de transição, né, formado por 30 pessoas. Esse grupo serve simplesmente para consolidar propostas, né, em relação às propostas que vão vir dos clientes da IANA, que a gente vai falar daqui a pouco, né? E esse grupo vai consolidar 3 propostas e submeter para o governo dos Estados Unidos. Nós temos 3 brasileiros nesse grupo, né? O professor Harmut Glaser, que é o diretor executivo do Comitê Gestor da Internet aqui no Brasil, o Demi Getico, que é o presidente do NIC.br, vocês devem conhecer, ele já deve ter aparecido aqui, e o Jandir Ferreira, que não tá na foto. Ah, o professor Glaser é esse aqui, o Demi é esse aqui.
O Jandir Ferreira é um diplomata que representa os governos da América Latina. Também está nesse grupo de coordenação, né? O ICG se reuniu como primeiro passo e fez uma proposta. Lançou uma request for proposal para 3 áreas que são diretamente afetadas pelas funções AIANA, né? A comunidade de números, a comunidade de nomes e a comunidade de protocolos, né? E solicitou que essas 3 áreas que são, digamos assim, né, diretamente envolvidas com a IANA, fizessem a sua própria proposta de transição, né, que depois vai ser consolidada pelo ICG, né, Comitê de Coordenação. Vou falar um pouquinho sobre elas. Primeiro, o IANA Plan, que é basicamente a comunidade de protocolos. Protocolos são desenvolvidos pela IETF, né? Foi a equipe da IETF que desenvolveu essa proposta. Já está publicada, já foi entregue para o ICG em 6 de janeiro de 2015. Né? Basicamente, os protocolos que são decididos pela IETF precisam ser implementados nos servidores raiz e nos registros da IANA. Né? Então, eles são clientes muito importantes das funções. Né? E como eles já possuem contratos diretos e não são tão afetados pela NTIA, né, a proposta deles foi gerada de uma maneira um pouco mais rápida. Já existem relacionamentos diretos entre a ICANN e o IETF, né, que já viabilizam esse funcionamento. A segunda foi a comunidade de recursos numéricos, né, as entidades que distribuem números IPs ao redor do mundo. Quando você precisa de um bloco IP para a sua rede, você não vai na IANA para fazer a solicitação. Você vai, provavelmente, no NIC-BR, certo? O pessoal da Argentina vai no LACNIC, né? E assim por diante. O pessoal dos Estados Unidos vai numa outra organização chamada ARIN. O pessoal da Europa vai na RIPE. Então, são 5 registradores regionais que distribuem os números IPs, né? Esses registradores regionais são os clientes da IANA. E eles também fizeram a sua própria proposta, né? Eles também formaram um grupo, essas 5 entidades também formaram o seu grupo e fizeram a proposta de transição. Também já foi entregue e já está disponível para consulta para o ICG. A proposta que levou um pouco mais de tempo para ser desenvolvida foi a proposta da comunidade de nomes, né? Que, digamos assim, envolve todas as empresas que registram nomes de domínio, que vendem para as pessoas, os registros, os usuários de internet, sociedade civil, um grupo um pouco mais complexo e heterogêneo, né? E também ficou com a proposta mais complicada, que era decidir aonde a IANA ia ficar, afinal de contas. A IANA fica dentro da ICANN ou não fica? Né? A gente separa em 2 organizações, políticas e operação, ou a gente deixa isso junto, como vem sendo feito, né? A proposta que foi acordada é uma solução híbrida, né? Vai se criar a Post-Transition IANA, né? E essa Post-Transition IANA vai ter o seu próprio corpo de diretores e também vai ter comitês de revisão das funções e avaliações também dos seus próprios clientes, que são a IETF, os registradores e a comunidade de números, né? Essa nova estrutura vai substituir a anterior, onde a gente tinha a ICANN como operadora direta das funções IANA e com a custódia do governo dos Estados Unidos através de um contrato. Na transição, essas partes aqui somem. Esse contrato simplesmente vai vencer, expirar, né? E os mecanismos que foram implementados também fazem parte do processo de responsabilidade da ICANN, né? Para, digamos assim, serem acionados caso alguma coisa dê errado. Esse processo de responsabilidade, só para terminar, também é uma fase em paralelo que está acontecendo, junto com a proposta de transição. O processo de responsabilidade é o seguinte: na ausência do governo dos Estados Unidos para tomar alguma ação, caso alguma coisa dê errado, a ação vai para a comunidade. E aí que está um ponto interessante, digamos assim,
para a gente discutir. Né? A ICANN possui um grupo de diretores, que também são representados igualitariamente entre as diversas comunidades. Né? Mas o que acontece se esses diretores, digamos assim, não respeitarem a vontade dos seus constituencies? Né? O que acontece se eles tomarem uma decisão que beneficia demais um determinado grupo e prejudica a maioria dos demais? Né? A comunidade vai ter possibilidade de remover ou reverter uma determinada decisão, ou até mesmo dissolver todo o grupo de diretores da ICA. Né? Outro ponto que está sendo proposto é o estatuto da ICANN, as regras que regem a instituição, vão ter dois tipos de regras. As regras fundamentais, que não podem ser alteradas pelos diretores com facilidade, né? A mesma coisa que um presidente poder mudar a Constituição do país a cada instante que ele quiser. Isso não vai mais poder. Hoje pode, isso não vai mais poder. E também um mecanismo de apelos, um mecanismo de arbitragem. Caso qualquer pessoa tenha alguma reclamação, deve ter um grupo de árbitros para tomar a decisão de acordo com a justificativa. Né? E essa decisão vai ser binding, né? Vai ser, não vai poder ser alterada pelo board. Né? Isso aqui, pessoal, são documentos um pouco longos, né? Alguns de 20, outros de 100 páginas, né? Mas, para quem tiver interesse, vale a pena ver todos os detalhes, a justificação e o cuidado que vem sendo feito. E a última coisa, digamos assim, acho que não tem muito tempo para a gente falar, mas riscos, testes de resistência, também simulações estão sendo feitas para garantir que as decisões que estão sendo tomadas vão realmente ser, digamos assim, robustas. Então, resumindo a história, a gente tem o comitê de coordenação, as propostas das três comunidades, né, que vai ser somadas com a proposta de responsabilidade e entregues para o governo dos Estados Unidos. Provavelmente, em meados de outubro desse ano, a gente vai ter essa proposta finalizada e praticamente pronta para ser entregue para a apreciação do governo norte-americano, que, por sua vez, vai, digamos assim, fazer as suas revisões, seus comentários, e, finalmente, deixar o contrato, esse que está incomodando tanta gente, vencer. E as políticas que foram decididas nesse processo implementadas. Tá? Era mais ou menos isso que o recado que eu queria dar para vocês. Eu acho que a gente deve ter alguns 5 minutos para algumas perguntas, comentários. Esses diretores, você falou que eles, de repente, podem querer alterar uma lei que já está pronta ali, né? Vamos supor, o estatuto, é. Aí você falou assim, que de repente a comunidade pode intervir numa decisão. Quem são essas pessoas que fazem parte dessa comunidade, especificamente? Uhum, tá. A comunidade são aqueles grupos que eu falei, a comunidade de números, a gente chama isso na ICANN de constituencies. Né? São grupos que representam determinadas áreas relacionadas ao sistema de nome de domínio. Setor privado, né? O grupo dos provedores de internet, grupo dos vendedores de nome de domínio, né? Grupo dos country codes, grupo, por exemplo, o NIC.br e os seus semelhantes, né? É outro grupo também, né? E governos e assim por diante. Então, para empoderar a comunidade, significa que, se houver uma votação majoritária desses grupos que representam a comunidade, né, uma decisão do board pode ser revertida. É esse mecanismo que está sendo elaborado. E aí existem alguns níveis. Né, quanto precisa de acordo dentro da comunidade para realmente fazer o impeachment do board, digamos assim. Né? Uhum. Não vai ser votação que uma diferença de um vai ganhar, não. 75%, mais ou menos, de votos a favor para... Tem alguns ajustes finos para fazer a sintonia. É isso que está sendo discutido agora.
E todos esses processos são abertos para comentários públicos, né, Fabrício? Neto Mundial, né? Então, todas essas etapas que a gente falou, sempre tem um processo de apresentação para vocês, para a comunidade internacional, e recepção de comentários, né? E essa proposta final, antes de ser entregue para o governo dos Estados Unidos, vocês podem fazer comentários sobre ela também. E vão ser, sem dúvida nenhuma, muito bem-vindos. Então. Ok? Sim. Num dos dos slides seus, você falou que a NTIA não ia aceitar na proposta nova que as suas funções fossem substituídas. Mas ela some ali, na transição, ela acaba sumindo aquele oversight. Eu não entendi se ela some mesmo ou ela continua com as funções de autorizar as alterações das novas policies para os servidores root. Ela some mesmo. Ela assume mesmo. O que ela não vai concordar é que essa custódia seja transferida para outro país. É isso que eu quis dizer. Né? Não adianta chegar lá, tudo bem, a China vai tomar conta disso, fiquem tranquilos. Não, eles não. Aí a proposta não vai passar. Né? O que eles queriam é alguma coisa mais nova. E aí que está a questão da referência. Né? Como que a comunidade pode resolver isso sozinha? Que é a parte, digamos, a maturidade, né, do processo. Ok. 3 minutos, alguém? Mais alguma pergunta? Se caso o governo americano não aceite essa proposta, ela volta e aí se gera um ciclo novamente. Isso tem fim? Ótima pergunta. Pois é, a gente tem alguns... Um loop, né? Oi? Isso é um loop, isso. É. Indo e voltando. Exato. Provavelmente, o detalhe é que vai ter uma revisão do Congresso, né? A proposta vai ter que ser, digamos assim, preparada para ser aprovada pelos parlamentares. Né? Então, ali vai ter... A questão mais grave é tempo. Caso a gente perca, caso a gente não chegue em um consenso para a proposta final, a gente pode perder o timing, que é o mandato do presidente Obama. Caso troque de presidente, né, e existem algumas resistências lá, principalmente por parte do partido da oposição, é que isso não aconteça. Né? Então, pode ser que... A gente tem que aguardar algum outro mandato de algum presidente mais favorável. Essa é a posição mais crítica no processo. É isso. Mas, sobretudo, o esforço de pessoas que se engajaram nisso e o nível que a proposta chegou é um exercício fantástico de entendimento global. Eu acho que essa é a mensagem que eu queria assim, enfatizar para vocês. Né? Se vocês tiverem curiosidade, deem uma olhada. Realmente é uma coisa nova e um esforço de pessoas do mundo inteiro que colocaram assim, várias horas para chegar nesse nível. Né? E talvez seja uma coisa que inspire também outros movimentos a partir de agora. Acho que a gente vai ouvir falar disso por algum tempo. Mas está só começando. Era isso aí. Obrigado, pessoal. Eu tenho, para quem é de longe, eu tenho os CIMET Box aqui, os papeizinhos, e quem quiser um cartão, eu também tenho aqui, para a gente continuar conversando. Obrigado.